Tarde, meus amores! Tô aqui do México, mas tô vendo tudo que vocês estão fazendo aí do Brasil. Cara, passando aqui só pra agradecer a vocês por todo o carinho com a Session, por estarem ouvindo muito, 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 muito. E eu amei, né? Que eu sempre boto uma surpresinha na Session. Vocês amaram a música mais triste do ano. Cara, eu amo essa música há muitos anos. E, pra minha surpresa, quando eu mostrei pra Glória, ela também amava essa música. Músicas foda. Ele também tem uma que chama, acho que é Saudade, que eu gosto muito. Então, pra vocês que gostaram muito da música mais triste do ano, vão lá conhecer esse artista foda que compôs a música mais triste do ano. Que é do nosso maravilhoso Luiz Lins. Luiz, muito obrigado por essa música, por esse presente, cara, pra humanidade. Nossa, você é foda demais. Gente, pra quem não conhece o Luiz Lins, ele é um rapper maravilhoso, ele é um cantor maravilhoso. E ele tem várias... Aproveitar que eu tô falando de hoje, nem contei pra vocês, né? A gente trocou de apartamento, a gente tava em Playa del Carmo, só que é um pouco longe daqui de Cancún. E aí a galera da Viagem Com, o Rafa, a Naima, conseguiram mudar a gente tempo recorde. Eu vou mostrar o apartamento novo que a gente veio ficar aqui em Cancún pra vocês. Minha mãe já tá ali fazendo comida de novo. Esse condomínio é perto de mercado. Em frente. A gente nem vai ver minha mãe mais direito na viagem. Ali é um quarto que é o meu e da Bru, ali é a lavanderia, ali é uma coisa que eu não sei o que é, aqui é um banheiro, lá é o quarto da minha mãe, da Luane, aqui é a cozinha, ali é a Bru, essa é a sala que já tá um pouco bagunçada, e olha essa vista, gente. A Viagem Com eles resolvem tudo que vocês precisarem, apartamento, casa, resort, só que a gente optou por ficar em apartamento, legal lá embaixo. Essa vista. Olha a vista do nosso quarto, cara. Meu Deus, que coisa mais linda, Cancún. Gente, olha aquele azul lá do mar. Aqui é muito lindo. Olha, gente, antes de eu gravar as coisas que eu tinha pra gravar, meu quarto estava um brinco lindo. Olha só a bagunça que ficou. Meu Deus do céu. Agora eu que lute, né, pra arrumar tudo. De novo. Acho que vocês perceberam que a gente mudou de apartamento, né, gente? A gente estava em Playa del Carmen, e que fica uns 40 minutos, assim, de Cancún. 40, 50 minutos. Aí a gente, né, tivemos a brilhante ideia de se mudar para o centro de Cancún mesmo, para o fervo, onde que fica o fervo. Pedimos o Rafa e a Naima, perguntando se tinha essa possibilidade de fazer essa mudança pra gente. E como sempre, gente, eles resolveram tudo em tempo recorde. Olha meu cabelo todo torto. Tudo em tempo recorde e a gente conseguiu. E a partir de amanhã a gente começa a fazer os nossos passeios. Então fiquem ligados. A Conexão Caribe que tá cuidando da gente. Então, gente, só vai vir passeio top. Fiquem ligados, acompanhem tudo. Que eu tenho certeza que vocês vão, ó. Quem não conhece Cancún, vendo os meus stories, vai ter uma vontade enorme de conhecer. Ou não me chamo Bruna. Boa tarde, meus amores. Tô aqui do México, mas tô vendo tudo que vocês estão fazendo aí do Brasil. Cara, passando aqui só pra agradecer a vocês por todo o carinho com a Session, por estarem ouvindo muito, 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 muito. E eu amei, né? Que eu sempre boto uma surpresinha na Session. Vocês amaram a música mais triste do ano. Cara, eu amo essa música há muitos anos. E, pra minha surpresa, quando eu mostrei pra Glória, ela também amava essa música. Músicas foda. Ele também tem uma que chama, acho que é Saudade, que eu gosto muito. Então, pra vocês que gostaram muito da música mais triste do ano, vão lá conhecer esse artista foda que compôs a música mais triste do ano. Que é do nosso maravilhoso Luiz Lins. Luiz, muito obrigado por essa música, por esse presente, cara, pra humanidade. Nossa, você é foda demais. Gente, pra quem não conhece o Luiz Lins, ele é um rapper maravilhoso, ele é um cantor maravilhoso. E ele tem várias... Vai se afogar, cara. Bruna, olha que eu encontrei, Bruna. Só se vive uma vez. Renato. Vai aonde assim? Porque graças a Deus a Bruna não me filmou, mas eu tava também. Nossa. Aí hoje foi putaria.
Renato, passou simplesmente, me tratou em cima de mim, de você. Sim. E agora nós estamos aqui, como você... O que, Lani? Fale, Lani. O que aconteceu, Lani? Vocês queimaram a largada. 3 horas da tarde, vocês estavam tudo caindo no chão. Que isso, Lani? Vim pra